Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Olha a cara da indivídua acordando agora. Domingou, domingou. E agora somos o quê? Não me diz que tá sem bateria esse celular pra me ver a hora. Não é possível, eu vou lá pegar o outro. Ó, a Bim tá dormindo. Meu nenê tá lalando. Ai, gente, já acordou. Agora são exatamente 6. Nossa, parece tudo errado ali. É 6h52 da manhã. Pera lá. Aqui, eita. 6h52. Deixa o like, se inscreve no canal, que hoje eu acordei e decidi levantar. Ainda mais que está um dia maravilhoso. Quero subir lá em cima pra nós ver o sol lindo que está lá. Meu Deus, olha só. Olha só, o sol já está passando aqui. Eita, trancada. Enxergo nada, meu Deus do céu. Olha que sol maravilhoso que tá nesse dia de hoje. E eu vou recolher roupa já. Logo cedo. Porque eu vou precisar de algumas roupas que estão aqui, galera. Mas ó, que diazão hoje. Que diazão. Rotina matinal com a Manu hoje. Olha, gente. Essa água desse trem aqui. Meu Deus, que isso? Que isso? A mais, né? Morreu meus coqueiros lá, ó. Não vingou. Não vingou. Jesus! É tanta coisa aqui nessa escada no final dela que a gente quase cai. Vou deixar aqui em cima da mesa. Aí, galera, eu ia fazer um café, né? Mas lembrei que nós não temos o quê? Gás. Cadê o nosso gás? Está aí. A sua prova. Acabou o gás, gente. Meu Deus. Mas é isso, galera. Bom dia. E olha o look que ela acorda, né? Vamos lá, vamos de look do dia. Porque eu não fiz o look do dia ainda com vocês. Eu tô acordando ainda, tá? Tô com esse top aqui. Essa calça moletom. Nesse top preto aqui. Que não combina nada com essa calça, mas tudo bem. Estamos acordando, certo, gente? Eu nem me arrumei ainda, nossa. Gente, pra falar bem a verdade, eu ainda não escovei meu dente. Eu não lavei meu rosto ainda. E vem comigo. Nós vamos fazer isso agora. E
Tá me dando rinite. Tá me dando rinite. Gente, o que é isso, rinite? Lavar bem as mãos, primeiramente. Esqueci de pegar toalha para esse banheiro. Ai, minha gente. Eu deixei a pasta aberta. Na verdade, perdemos a tampa da pasta de dente. Adivinha quem perdeu? Eu. Quem perdeu fui eu. Ah, mas peraí, gente. Vou lavar meu rosto primeiro. Lavar meu rosto com sabão. Sabãozinho. Obrigada, bem. Ai, gente, bom dia, tá? Bom dia, gente. Ah, não veio toalha. Pera aí, gente. Volta aí. Pronto, galera. Agora vamos escovar os dentes. Ai, gente, que tosse que eu tô. Tô com uma tosse. Já. E é isso, né, galera? Dente escovado, rosto lavado. E agora, vamos lá acordar o Robinho. Capaz, brincadeira, eu vou esperar pra ver se ele acorda daqui a pouco, porque eu quero fazer umas coisas cedo hoje, então queria dar uma caminhada na praia, coisa, vamos esperar mais um pouquinho, que tá bem cedo ainda, né? A doida de acordar cedo aqui sou eu. Gente, beijo, tenham um bom domingo pra vocês, tá? Manu que acorda cedo no domingo, porque tem todo mundo aproveita o domingo pra acordar à tarde, né? Aí eu vou lá e acordo 6 horas da manhã. Tudo errado, né? Bom, gente, bom dia. Fui.